Então curimba agora eu como ele cru. Come aí, cara. Tá com fome? Bom. Pode ainda não. Tarde só? Uma saladinha de tomate, carninha, manteigadeiro. Tirar o pau e tirar o pau. Ah, eu peguei tanto curimba na época, que era mais pra perto, né? Depois que passar pro fio agora. Curimba lá. Acho que é bom que a função do ambiental nem parece. Não parece? É, apesar disso. Fatal. Hoje mesmo é 1000 vezes apareceu. Bate direto. Tá certo, né, cara? Porque curimba tem medida, né? 38. É. Isso aí tem que peixe escolher. Agora se for tem terra, você vai ver, é uma parte de terra e rios de água. Esse giralzinho lá dá pra fazer lá da frente. Hã? Dá pra fazer lá da frente. Ou era outro giral? Cada ponta da cada. Eu penso que é hoje, mas não é. Não é. É porque vem fazendo curva. Daqui lá vai dar o quê? Uns 500 metros? Não. Hã? Um quilômetro. Uns 800 metros lá. É. Se for bom ficar peixe de cor à noite, um dia pega. É à noite, né? Só não bufiar. Faz tempo que a gente não ouve um nambu piar, né? Um nambu, cordorno. Meu pai falava assim, não bufiou, o barco começa a correr. E era verdade. Nambu pior. Você podia contar na ponta da vara que A varinha tem a ponta tão mole que ela enverga assim e volta.
sair da carne aí. Hã? Ah, É, porque aqui não dá pra... aqui você vem aqui. Eita, fecha. Entendeu? Ó, nem feito. Toma mais uma tarrafa. Tá osso, hein? Pegar um peixinho hoje.